Salve, salve, rapaziada! Recadinho antes aí do vídeo começar, se liga só, rapaziada. Hoje eu vim apresentar para vocês aí a BC Games aí, que é uma plataforma aí que tem mais de 3 mil jogos aí, entre slots, cassinos. E para você aí que é fã de esporte, tem acompanhado a Copa do Mundo, a BC Games aí também tem uma plataforma de apostas esportivas. Então você que quiser apostar aí nos jogos da Copa do Mundo, tem escanteio, tem gol, quem vai ganhar, tem diversas opções de apostas. Para você que curte apostas esportivas, aí você tá no lugar certo. A BC Games é muito top. O melhor de tudo é que durante os intervalos de jogos ainda dá para você dar uma brincadinha, tem crash, slot games, tem coisa pra caramba. Pra fazer o primeiro depósito é muito simples, eles aceitam o Pix, é super fácil e prático. E é isso, eu vou deixar o link aqui no comentário, na descrição, beleza? Só você clicar no link e botar o meu cupom PIMPIMENTA que vocês vão ganhar aí um bônus de primeiro depósito muito massa. Outro detalhe importante é que é para maior de 18 anos, então você aí que ainda não tiver pelo menos 18 anos não pode participar. Tamo junto e bom vídeo aí a todos. Dale que dale. Valeu, BC Games! Pegar a conta aqui do NHS, calma aí. Mano, falta do X1, mano. É que, tipo assim, eu fico limitado em alguns heróis, tá ligado? E aí tem outros heróis que eu sei jogar pra counterar, mano. Mas o lag, mano, quebra muito, mano. Vou amassar uns gringos aqui mesmo. E fé. Caralho, 30 segundos de fila, rapidão, mano. Começar o dia de Graves aqui, amassando. Ele startou no blue. Era bom, velho. Galera, ele no sapo, foda-se. Mano, imagina que louco ter um time. Os caras estão moscando, tio. Pelo menos deu bom. Foda-se. Isso aí, amigo. E a moleza vira TikToker. Tirando, né? Ele tá meio low, hein? Beleza, morreram. Falou, Lisa Power. Opa, kill. Boa. Acho que o Lee tá no sapo, é isso? Caralho. I take no pleasure in vesting. I am not here dead, only mediocre.
Double kill. Caralho, o cara ficou de pau duraço que eu dei double, velho. Os caras tão me elogiando, velho. Caralho, velho. O low elo do NA é diferente. Tá, bot. Cara, esse mata aí, eu me tinha dado bom. Que ela eu tô? Prata. Subindo. E família. Caralho, mó dano, velho. Toma. Your team has destroyed a turret. Caralho, emocionei. An ally has been slain. Mano, vou começar a divulgar o link da live pros gringos mesmo, mano. Passando a fome aqui, velho. Botar uns gringos aí pra assistir a live e assistir uns AD. Tá ótimo.